Fernando Guimarães, Pedro Cardoso e uma galera que vive aprontando confusão com a vizinhança. Eles trataram o senhor com tanta grosseria. O que foi? O que o senhor fez para merecer isso? Não tem nada. Eu sou o proprietário do apartamento 402. Ah, é o palhaço 402, né? Tá fazendo obra no apartamentinho, não é? Participação de Débora Bloch, Denise Fraga e Fernanda Torres. Hoje, depois de Caceta e Planeta Urgente, Vida ao Vivo Show. Sua parede. Velatom agora tem queratina, uma proteína natural que protege os fios, dando muito mais brilho. Em 20 minutos, seu cabelo fica lindo e da cor que você quer. Novo Velatom com queratina, o shampoo que lava colorindo e protege os seus cabelos. Aniversário Colombo, todo dia um bolão de ofertas. O verão tá aí, nada melhor do que um refrigerante bem geladinho com este refrigerador Electrolux R250. Apenas R$419 à vista, ou 3 vezes de R$144. Mais um presentão pra você. Bom dia, pessoal. Bom dia. Essa parede aí tá uma beleza, hein? Que isso, cara? Disfarça, é o dono da casa. Tá louco pra que fique pronto. Pode trabalhar à vontade, viu? Porque eu tô em casa. Tá louco mesmo. Não tem lugar como a sua casa. Nem tinta como o Renner. Candidatos deixam para a última hora as prestações de contas da eleição de 4 de outubro. Edmilson Ortiz. Minutos antes do prazo final para a entrega das prestações de contas, os candidatos continuavam chegando ao setor do protocolo do TRE. Às 7 da noite foram distribuídas senhas para quem estava na espera. Quem chegou depois das 7 não foi atendido. O TRE ainda não fez um levantamento de quantas prestações de contas não foram entregues no prazo. O candidato eleito e os suplentes não podem ser diplomados enquanto o TRE não concluir a apreciação das contas. O candidato que não se elegeu também deve prestar contas sob pena de ser processado por crime eleitoral. A punição vai desde uma multa de R$ 80 até um ano de detenção. Edmilson Ortiz para Notícias 24 horas. Um CD-ROM é o mais novo aliado para quem não conhece ou ainda não tem muita intimidade com a rede mundial de computadores. O Laboratório de Ensino à Distância da Universidade Federal lançou hoje um curso de introdução à internet em CD-ROM. O curso Descobrindo a Internet foi produzido com instruções interativas e animação multimídia. 1.900 professores e técnicos da Secretaria da Educação já receberam o CD. RBS TV Notícias 24 horas. Notícias 24 horas. Um oferecimento do arroz fumacense. Cuba! Cuba Libre com abacate. Cubra esse gelo com abacate. Cubra de sabor com abacate. Cubra de alegria. Cubra com refri. Cuba é Cuba com abacate. Cuba não é livre se não for com abacate. Descubra. Não dá pra resistir. O sabor de abacate não some nem predomina. Abacate sempre combina. Abacate. Qual é a sensação do novo Conzap micropartículas? É uma sensação... Meio... Triquis... Refrestrante. Limpinho, garfo, sim.
sente essa sensação. Chegou o Domingão dos Enfeites Natalinos na Havan. Você vai encontrar peças decorativas, árvores, guirlandas, enfeites, luzes, novidades, a maior variedade e preços incomparáveis. Entre no clima natalino, convide toda a família e venha passar um ótimo fim de semana de lazer e descontração na Havan. E aproveite o Domingão dos Enfeites Natalinos, a maior promoção de enfeites do Brasil. A Havan, mais de 80 mil produtos, a maior loja do Brasil. Clube Imperial convida. Venha participar do segundo baile da cerveja nesta quarta-feira, dia 4 de novembro. Seu ingresso dá direito à cerveja. Animação Grupo Fogo de Chão. Clube Imperial, ao lado do Pórtico de Camboriú. Apoio Kaiser. No primeiro lugar de audiência, o resultado é tudo, menos coincidência.